Leandro agora vai mostrar pra vocês então um fogão a pleno vapor. Vai mostrar como que ele fez, explicar como que ele fez, né, Leandro? Pode falar. Na última vez que a gente fez uma comida aqui, a gente usou só a parte de baixo. Olá pessoal, tudo bem? Daí, Oxada, como é que estamos? Hoje a gente tá filmando aqui no jardim, ó, tá vendo uma mesa ali no fundo, ó, tem uma mesa, né, que a gente tá preparando. Hoje aqui é o Dia das Mães, né, e a gente tá fazendo um momento aqui com a minha irmã, com os meus sobrinhos, com o Leandro, com o Arthur, e também hoje, depois de muito tempo, que eu acho que uns 7 meses, a minha sogra e meu sogro vão vir aqui com a gente, vão tomar um café com a gente aqui da tarde. E a gente, ao invés de fazer almoço, fazer um café da manhã, a gente vai fazer um café da tarde aqui no jardim. É a primeira vez que a gente tá fazendo isso. E pra comemorar a gente vai fazer um... como é que eu vou explicar? A gente vai fazer um fogo de chão ali no burralho, né? Burralho, fogo de chão. É aquele onde que a gente fez um frito esses dias ali. E aí a gente tem uma chapa que sobrou do fogão a lenha, que era da sogra ali. A gente vai mostrar pra vocês. Tá um pouco ferrujada, mas a gente colocou em cima ali. Vamos aproveitar para esquentar o leite ali e fazer um fritinho pra tarde. Vamos fazer um café aí, quase um café colonial aí pra nós de tarde, pra gente aproveitar aqui. E tá um dia lindo, olhem o sol aí, o céu, tá muito bonito, né? Olhem, tá muito bonito o dia, realmente, tá? Deus colaborou com nós aí pra um dia bem bonito, o Dia das Mães. E eu vou mostrar um pouquinho da horta, agora até nessa troca de verão pro inverno, a gente sentiu bastante, as plantas parece que não... Elas ficam um pouquinho mais fracas, mas eu acho que é mais no sentido de a gente trocar, né, toda a horta, refazer a horta. E a couve também tá um pouquinho mais fraca, mas a gente já tá plantando algumas coisas aí, a gente vai mostrar pra vocês, tá bom? Fiquem com a gente e vamos lá ver um pouquinho mais como é que tá a horta. Vamos lá então. Essa então, aqui é a nossa horta de couve, que ela tá com uma época assim mais, assim, eu não sei, ela não tá produzindo tanta couve, elas estão mais secas, eu acho que é porque agora é época de replantar a couve, a gente já fez até uma hortinha, o Leandro fez ali, né, vou mostrar pra vocês. Aqui tem alguns feijões que a gente plantou faz 1 mês e meio, mais ou menos. Ó, elas estão, daqui a pouco eles começam a secar e fica num ponto bom de colher, né. Aqui tá a nossa laranja do céu, que a gente plantou faz 2 anos. Tá quase na hora de colher, ó. Deu só 4, mas é o primeiro ano que ela deu fruto, né? Então agora, por enquanto, a gente vai esperar mais um pouquinho, mas a gente já vai colher nossa laranja do céu. Aqui nosso pé de cana, que a gente tanto mostra lá no Instagram. Aqui tem outro pé gigante, ó, de cana. Esse tá bem bonito, ó. São 2 qualidades diferentes, tá? Essa parece que ela fica mais limpinha embaixo, ó. Fica muito bonita, eu adoro esse pé de cana. É o meu xodó aqui em casa.
Aqui é o fogo de chão, ó, que a gente vai botar fogo daqui a pouco. A gente vai mostrar pra vocês, aqui é a chapa, que a gente reaproveitou do fogão que era da minha mãe. Aqui o Leandro já replantou as couves, olha só. Agora a gente tá esperando elas crescerem. Tem dois tipos, ó. Tem esse tipo de couve e tem esse aqui, que ele também já plantou. A gente tá esperando crescer agora e ficar uma horta forte, né? Aqui é uma outra parte da horta que a gente já plantou mais coisas também. Eu plantei repolho roxo, mas são mudinhas que a gente compra pronto, tá? A gente comprou repolho roxo, tem couve, manteiga, tem alface, olha aí ela crescendo, né? Tem chicória, tem outro tipo de couve ali que agora eu não me lembro o nome, mas eu ainda vou ver pra dizer pra vocês. Aqui a gente plantou mais coisas também, ó. Olha que lindo o meu pé de alface. Esse aqui tá cheio, tem que colher. É muito bonitinho esse aqui, ó. É uma alface bem fininha, ela é super gostosa. O Leandro adora essa alface aqui. Ele prefere até essa alface do que a crespa. Eu gosto da crespa também, mas essa aqui é deliciosa. Aqui tem o pé de salsa. Aqui tem a alface da crespa, ó. Também tá crescendo. Aqui é a alface roxa. Aqui é aquele nosso baita pé de couve estiolado já. Olha como é que ele tá gigante. Essa aqui eu adoro sempre mostrar pra vocês. Aqui tem a minha plantação de beterraba. Olha aí a beterraba. Vai dar bastante beterraba pra nós. Aqui tem um pezinho de feijão. Aqui tem o nosso pé de cidrozinho. Esse aqui eu adoro fazer chá. E botar no chimarrão. Até hoje foi o chá do chimarrão, foi esse. Aqui meu pé de funcho. Vocês podem ver o funcho. Lá no final, no fundo lá tem alecrim. Tem vários chás aqui, né? Agora a minha horta de temperinho verde, essa deu uma... Nossa, olha, deu uma melhorada. Agora deu uns dias de chuva e ela veio que veio. Tá na hora de eu colher já e picar e botar no freezer, né? Que eu gosto de deixar sempre no freezer também. Picadinho. Mais um pé de salsão. Ou aquele sazon, né? Que a gente coloca uma folhinha só, já dá um gosto bem forte na comida. Quem conhece aí na casa de vocês, vocês têm também? Quero mostrar pra vocês o nosso pé de pimentão, que também já tá dando de novo, olha aqui, ó. Olha ali um pimentão, ó. Tá vendo? Tá vindo mais um pimentão pra nós. Ali tem um repolho. Aqui tem um feijão também, ó. Tá começando a granar, daqui a pouco começa a madurar pra mim poder colher de novo mais feijão. Aqui tem o nosso pé de cidreira, que é uma maravilha, ó. Tá tudo picotado já de tanto nós cortarmos pra fazer chá também. E aqui tá a minha abobrinha que eu semeei faz uma semana. E olha o tamanho que ela tá. Essa aqui é aquela abobrinha verde. Tá linda também, eu comprei semente e plantei. Esse aqui, gente, é o jardim que fica no meio do nosso jardim. A gente fez um jardim bem no centro, onde a gente botou esse tronco aqui. Aos poucos eu tô enchendo ele com suculentas. Olhem aí nossas suculentas, aos pouquinhos elas vão crescendo, até que elas vão encher, né? Aqui eu botei esse vasinho, virei ele, coloquei umas pedrinhas. E ali também botei uma suculentinha, ó. Aqui tem a flor de abacaxi, que a gente colocou do ladinho. Um de cada lado. Aqui tem outra flor de abacaxi. Aqui tem nosso pé de cica, que aos poucos está crescendo. Aqui tem nossa bromélia. Olhem aí que linda que ela tá. E eu quero mostrar pra vocês o nosso pé de babosa, que deu flor. Aqui tá dando uma flor, ó.
Vocês conhecem a flor de babosa? Olhem aí que linda que ela é. Se alguém não conhecia, agora está sabendo. Ela tem esse tom de laranja lindo. Já tem alguns dias, acho que uma semana e pouco que ela abriu e tá linda ainda assim, ó. Tá? Eu adorei. Nosso pé de babosa tá enorme, né? E tá embelezando aqui o nosso jardim. Aqui tem mais uma bromélia gigante. A gente botou um pouquinho de cada aqui. Olha só. Tá linda, né? Tá com saúde. Agora deu uns dias de chuva, parece que as plantas cresceram, né? Aqui a gente tem nosso pé de coqueiro. Tá crescendo, nós temos, deixa eu ver. No total nós temos 4 coqueiros nesse jardim. Aqui tem outro. Lá no fundo tem outro. E aqui também do outro lado tem outro coqueiro. Esse é a gente fez bem no centro do terreno aqui, né? Onde tem esse jardim pra nós, pra embelezar aqui, pra nós sentarmos, tomarmos chimarrão e a gente ver esse lindo jardim. Já tem uns matinhos pra tirar, ó. Lembra que no outro vídeo eu falei pra vocês que dá muito mato? Sempre tem um mato pra tirar. Sempre, gente. A gente limpou isso aqui faz uma semana e pouco e já tá cheio de mato de novo. Aqui nos fundos do jardim a gente tem esse pé de dorme-dorme, que eu já mostrei lá no Instagram pra vocês também, vocês podem ir lá olhar. Olha aqui, conhecem o dorme-dorme? Aí onde vocês moram tem outro nome? Ou é dorme-dorme também? Olhem que legal. Aqui é meu pé de lavanda, que ainda não deu flor. Olhem aí. Aqui tem outro tipo de babosa, que tá lindo também. Esse aqui era do meu pai, eu peguei lá do jardim dele. Tá muito bonito, gente. Leandro agora vai mostrar pra vocês então um fogão a pleno vapor. Vai mostrar como que ele fez, explicar como que ele fez, né, Leandro? Na última vez que a gente fez uma comida aqui, a gente usou só a parte de baixo, que era do pedaço de grade de portão. Aí a gente soldou e ajeitou aqui. Aí a gente ia fazer botar umas panelas hoje aqui, daí pra botar mais panelas a gente usou a chapa velha do fogão a lenha. Cheio de fumaça. Aí a gente pegou e colocou em cima só. Então, como a gente comentou, a gente vai aproveitando os materiais que tem, um pouco de solda, um pouco de interesse e vai embora. Olha só como dá pra fazer. Só umas calocas de enxada no chão e já tá bom. Olha aí, ó, tem um buraco que o Leandro fez. Ih, a panela tá que tá. A gente botou ali o leite pra esquentar, um pinhão. Ó, ui, tá cheio de fumaça. Meu Deus. Chegou a arder o olho. Deixa fumaça, né, sogro? Aqui tem um pinhão. A gente botou uma carne moída com linguiça, tem leite. Lá no outro, Leandro mostra o chá aí pra nós. Olha aí o chá que o Leandro tá fazendo. Que fumaceira. Olhem aí. Tudo da horta. Tudo coisas aqui do jardim. Vamos esquentando as coisas. Daqui a pouco vai ser o nosso café da tarde, aí, em especial do Dia das Mães. Certo? Fumaça chega a arder o olho, mas vale a pena. E aí, pessoal, gostaram? Gostaram do nosso café? Como ficou? Tudo preparado? A gente fez com muito carinho aqui pra nossa família. E a gente espera também que vocês tenham gostado de ter visto aí como ficou a nossa mesa do café. Como que a gente preparou ali no fogo de chão, né, Leandro? Como que o Leandro reciclou alguns ferros, né? E fez um suporte ali pra colocar no nosso borralho, né? Uns chamam catador de lixo, né, mas... Catador de lixo? Tudo se aproveita, né? Aqui tem muitas coisas que pra um vai fora, a gente acaba aproveitando, porque muita gente diz assim, tem um fogo de chão, é metido a rico.
Desde quando meter uma enxada, fazer um buraco no chão e botar fogo ali é ser rico ou ter condição melhor. Então... Gente, com uma enxada e boa disposição, vocês fazem um buraco no chão, vocês podem ter umas lenhas aí que vocês vão juntando, alguém deu alguma lenha que não ia usar, vocês aproveitam, pode ter certeza que dá pra fazer um fogo de chão sim, e fica muito aconchegante. E depois outra coisa, reunião de família é isso aí, né? É comilança. É isso aí. Isso aí, tá bom então. Espero que vocês tenham curtido o nosso vídeo do nosso café da tarde especial do Dia das Mães. E a gente espera vocês no próximo vídeo. Muito obrigada aí para os que estão nos seguindo, estão curtindo nossos vídeos. E vão lá no Instagram, dá um pulinho lá, que a gente sempre está postando algumas coisas bem legais do nosso dia a dia, da nossa horta, do nosso jardim, para também contagiar vocês na casa de vocês. Então tá bom? Gauchada. Aproveite e fique com a família de vocês, aproveitem eles. E até mais então. Fiquem com Deus. Beijo, até mais. Tchau, tchau.